pode ficar, vai ser o nosso querido Eduardo Almeida. A nossa fofinha está com a torcida imensa. Gustavo Carlos, homem macho latino. A super talentosa Dayane Marrero. E pela primeira vez neste palco e a trabalhar connosco, a primeira de muitas vezes com certeza, este duo fantástico de irmãos, a Inês e o Hugo, que são os Blue and White. Duas! Muito obrigado, DJ Hugo Leite e João Paulo Duarte, pela parte técnica. Um forte aplauso, seja bem-vindo.